eles perderam contato. Então recupere. Senhor, sistema desligado em vários drones. Eles estão usando um mini mensageiro. Reinicie-se pelos agora. Não vai me derrotar da próxima vez. Como chegar ao centro da unidade dos containers? Ele passou pelas defesas externas. Preciso de uma área antes de acessar o elevador. Espantalho, tá ouvindo? Ele eliminou os drones do pátio de containers. Ele está perdendo tempo, não tem nada lá. Não até onde sabemos. Sinceramente, morcego, achei que a gente estivesse progredindo. Vai mesmo deixar a mulher planta transformar esse lugar em seu jardim pessoal? Já viu o que está acontecendo lá fora? É um paraíso dos coringas! O que você procura nesses túneis, Batman? Esperança. Você não encontrará. Quando pesquisei o terror na química, pensei que átomos organizados perfeitamente poderiam soltar os demônios da mente de um homem. Você provou o contrário. O tanque irá me matar se eu tentar sair da ventilação. Posso usar o invasor remoto e tirar a visão temporariamente. Morcego? Morcego? Morcego! O que você procura nesses túneis?
você não encontrará. Quando pesquisei terror na química, pensei que átomos organizados perfeitamente poderiam soltar os demônios da mente de um homem. Você provou o contrário. Desativaram os sensores dos drones temporariamente. Posso invadir um de cada vez. E o drone anterior será reativado. Você não tá procurando os arbustos antigos da era, não é?
chegou, você! A Bárbara morreu! Gotham está sufocando com o gás do espantalho e sua popularidade está acabando mais rápido do que tomate barato em dia de feira. Não há mais motivos para lutar. Você prometeu que Gotham ficaria segura, protegida. Mas o que o mundo está vendo agora? Minha toxina invadiu as ruas. Está ofuscando a luz da lua, envenenando as mudas que achou que poderiam me impedir. Agora, Cavaleiro das Trevas, eu me volto para você. Mas não tenha medo. Não é sua vida que precisa de um fim. É seu mito. A esperança que você defende. A esperança que morre esta noite. Que eu desenho pra você entender. O espantalho venceu. Não tem mais cidade pra ser salvo. Cara, o herói e abraça seu coringa interior.
Antigos funcionários de Arkham. Hugo Strange tinha motivos mais profundos. Quincy Sharp era instável. Está dizendo que o Cavaleiro de Arkham é um colaborador buscando acabar o seu trabalho? Exatamente. Defesas orgânicas, confirmado. A ERA ainda está ajudando ele.